Se inscreva, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, gente. Tô fazendo aqui moda praia e olha só o que eu encontrei, ó. Maiô de 10 reais. É em suplex o maiô, é? É em suplex. E aqui é de quantos biquíni? 10 também? 10 reais o maiô e os biquíni, todos é 10. De quanto é o short? PMG tá R$ 4,00 e o GG de 5. GG de 5 e PMG de 4. E os biquíni, os infantil? Ok, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. É de 7, né? Esses? Esse aqui é de 10, né? 10 aqui, esses aqui são de adulto. R$ 10 assim, infantil. E o de manga longa é de quanto? 10. Esse é 10. Esse aqui é 10. E o maior é 8. O maior é de 8, né? É infantil. Esses aqui é de 10 e o maior de 8. Só é 10 o maior de adulto. O maior de adulto assim é de 10. E shortinho que é de 5. PMG e GG. Não, PMG 4 e GG de 5. Olha só, gente. Tá assim, ó. Conjuntinho de 10. Aqui fica de 7 reais. Esse já aqui fica de 7. Que é biquíni infantil de 7 reais. Ó, gente, sunga infantil assim, forrado, ó, de 6 reais. Essa já aqui de adulto é de quanto? 8 reais, sunga de adulto. De 8 reais, ó, gente, assim, 8. Ela tem muita variedade aqui em moda praia, ó. Shortinho que a gente mostrou. PMG de 4 e GG de 5, né, amiga? Tem lisa e estampado, né? Vou deixar aqui o contato. Vocês entregam em excursão? A partir de quantas peças? Peça determinada. A partir de quantas peças quiser, né? Faz correio também? Não, só excursão. Olha, gente, saída de praia. Um é 10 e a partir de 5 sai 8 reais, ó, a saída. E essa já aqui é de quanto? 23 reais. Um é 25, a partir de 3 sai de 23 reais. Essa é de manga longa. Essa já aqui são de 8 reais. Essas. A partir também de 5 peças. E o maior é de 10, é? Não. De quanto? 25 esse amarelo e 25 o rosa. 25 rosa e 45 amarelo. Olha, gente, a partir de 5 peças, saída de 6 reais. A partir de 5, sai 6 reais a saída. Tá bom. Tem muita variedade. A saia tá de quanto? A saída, saia? 15. 15 reais a saia. E assim, amiga, tá de quanto essa longa? Vestido. Essa daqui tá 10 unidade e 8 reais. 8 reais no atacado essa e 10 em unidade. E essa aqui sai de quanto? E aquela é de quanto, amiga? Essa é de 13, essa longa. E essa aqui é de quanto, essa? 20. 20. Eu vou deixar aqui o contato deles. Essa também tem muita variedade. Eles não só tem moda praia, viu? Vocês veem nesse endereço que eles têm moda feminina, tem blusa, tem tudo. Barato. Olha, a gente, ela faz entrega em excursões e correu a partir de 200 reais de mercadoria. Gente, eu encontrei aqui, olha, moda praia, como eu tô fazendo aqui no Moda Center. Encontrei biquíni. Amiga, fica de quanto esse biquíni? Ele fica, no preço de atacado, fica de 35 reais e no varejo fica de 40. 35 no atacado e 40 no varejo. Veste que tamanho eles? Esse tem um PMG. PMG, né? E assim, a saídinha, né? Fica por cima. A saídinha fica de 28 atacado e 35.
33 varejo. 28 no atacado, 33 varejo. E o maior é de quanto? O maior, 45 atacado, 50 no varejo. 50 no varejo e 35 no atacado. E assim, fica de quanto esse? Olha, essa linha ela fica de 28 no atacado, 33 varejo. E o maior, 35 atacado, 40 no varejo. É o maior com a sainha, né? Ela tem muita variedade, né, amigas? Amiga, isso aqui são os promoção, é? Promoção, né? R$15,00 qualquer peça. Tem biquíni, maiô, tem suga. Tem biquíni, tem maiô, tem suga. Qualquer um aqui é 15. Agora, enquanto durar o estoque aqui da promoção, né? Olha, gente, a promoção é R$15,00 qualquer um. Biquíni, maiô, sunga. Eu vou dar, deixando o contato aqui, que ela tem muita variedade. Vocês têm plus size também? Tem também, plus size. Tá vindo com a saidinha. Olha, gente, ela tem um maiô plus size, que já vem com a saidinha. Fica de quanto, amiga, esse? 50 atacado, 55 no varejo. 50 atacado, 55 no varejo. E esse daí fica de quanto? Com a mesma estampa do maiô. O maiô com a saidinha no plus size, que fica o mesmo valor, é? Não, ela fica 60 atacado, 65 no varejo. 60 atacado, 65 no varejo. E esse aqui de quanto, amiga? 45 atacado e 50 varejo. 45 atacado e 50 no varejo. Aqui são os chamam plus size. Aí o plus size veste até que tamanho? Um GG. Até um GG. XG. Até um XG. Isso. Esse aqui fica de quanto, amiga? Esse? Esse daqui ele fica. Ah, é o bom, gente, que aqui ele vai ter um XG. 46 atacado e 50 no varejo. 45 no atacado e 50 no varejo. E esses já que são de quanto? Eles variam. 40 atacado, 45 no varejo. 40 no atacado e 45 no varejo. Esse aqui, 48 atacado e 53 no varejo. E assim vai, né? Ó, R$50 no varejo, né? 45 atacado, ciganinha. Isso é os plus size, viu, gente? Isso aí também é um plus size. E aí, saidinha fica de 30, né, amiga? E varia, né? 30, 36, 37, 35. Tem muita variedade aqui. É uma loja bem grande, ó. Com muita variedade, hein? Moda praia. Tanto no tamanho plus size, quanto no tamanho normal. Muito bom. Então, eu vou deixar o contato aqui. Vocês entreguem em que, amiga? Isso, faz correio também? Olha, gente, ela faz correio e excursão. A partir de quantas peças? A partir de 5. A partir de 5 peças, ela faz correio e excursão. Entre em contato com eles, que ele manda os catálogos. Siga ele no Instagram, que eles têm sempre um modelinho lá.